Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pulls us from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. Lúcia e René, nós estamos aqui para unir vocês dois em matrimônio. É de livre e espontânea vontade que o fazem? Sim. Sim. Yes! Agora juntos eles vão acender a vela, simbolizando que a luz que trouxeram de casa segue adiante em sua casa agora. Uma salva de palmas para o casal. Dito isso, nós vamos finalmente para os votos de vocês. Eu, René, reafirmo hoje que você, Ana Lúcia, é a mulher que eu escolhi. Entrego a ti a minha vida e te recebo como minha esposa.
prometo zelar por o nosso amor, sendo fiel à nossa promessa, te amando e respeitando todos os dias da nossa vida, na alegria e na tristeza, para todo sempre. Eu te amo muito. Eu, Ana Lúcia, reafirmo hoje que você, Renê, é o homem que escolhi e confio em ti a minha vida. E te recebo como meu marido. Prometo zelar por nosso amor, te amando e respeitando, na alegria e na tristeza, por todos os dias da nossa vida. Eu te amo muito. Gostaríamos de receber agora as alianças. Pai querido, pedimos, abençoa esse casal, em nome de teu filho Jesus. Amém. Ana, receba essa aliança, sinal que nossos corações são um só, e fazemos parte do corpo de Cristo, através do projeto de Deus, nossa família. Você pode dar um beijinho na aliança. Bom. Renê, receba essa aliança como sinal de compromisso e amor, sinal que nossos corações são um só e fizemos parte do corpo de Cristo, através do projeto de Deus e nossa família. Pode colocar aliança? É, não pode noivar de novo. Devagar, isso. Beijinho na aliança. Dito isso, queridos, com a bênção de Deus, eu os declaro casados. Pode beijar sua esposa. Senhoras e senhores, a valsa do casal. For me, darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love. Not
knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own. And in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Barefoot on the grass, we're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath that you heard it. Darling, you look perfect. Oficialmente, a pista está aberta. Tem uma baita surpresa para vocês. Nossos amigos aqui presentes. Casamento da Ana e do Renê, é isso? Desejar meus parabéns. Que Deus abençoe vocês aí na vida conjugal. De coração. Tá bueno, tchê? Cresci no meio do campo, no meu torrão missioneiro. E eu tenho orgulho em ser campeiro e por isso é que eu não me calo. Sobre os arreios me embalo e atiro cruzando o rastro, cortando o naco de pasto nas patas do meu cavalo. Tenho orgulho de ser campeão, com muita garra e chilim. Pelo sampo do Rio Grande me errou e a cavalo no chupim. Tenho orgulho de ser campeão, com muita garra e chilim. Pelo sampo do Brasil me errou e a cavalo no chupim. Para uma de vocês. Da pista, que vai estar valendo um litro de uísque dos bons. Ah!
por natureza, mas que beleza de fevereiro. Tem carnaval, eu tenho fusca e violão. Eu sou flamengo, tenho uma nega chamada Tereza. Mas